A dona do Burger King comprou Starbucks no Brasil. O comentário é de Bruno Meyer. A Zamp, a dona do Burger King no Brasil, anunciou que acertou a compra das operações da Starbucks no país por 120 milhões de reais. Essa história muita gente conhece porque a gente fala por aqui. A Salt Rock, a controladora da rede de cafeterias do país, pediu recuperação judicial no final do ano passado com dívidas que chegam a quase 2 bilhões de reais. Aí as negociações vinham acontecendo desde fevereiro e já eram muito comentadas e esperadas pelo mercado. Eu estou falando entre Zamp e Starbucks. Em fato relevante enviado à Comissão de Valores Mobiliários, a Zamp, que é controlada pelo fundo árabe Mubadala, afirma que a efetivação desse negócio ainda depende da análise e da autorização do judiciário, que transita o processo de recuperação judicial da operadora da rede de cafeterias no Brasil. A companhia escreveu ainda que, em função dessa recuperação judicial, vai comprar a operação em um processo competitivo de propostas fechadas e poderá cobrir ou igualar eventuais ofertas de outros interessados nas cafeterias. Essa posição também vem associada a um direito de indenização caso a Salt Rock decida vender as operações para uma outra empresa. Na nota, a dona do Burger King e também da rede Popeyes disse que esse preço de 120 milhões de reais está sujeito a ajustes para refletir termos como a quantidade de lojas efetivamente adquirida, bem como o nível de estoque na data de fechamento do negócio. A operadora Salt Rock opera cerca de 140 lojas da Starbucks e desde o início da recuperação judicial, mais de 50 lojas foram fechadas no Brasil.